Olá, boa tarde, boa tarde. Tudo bem? Meu nome é Felipe Ferreira, sou professor de Biologia e, com imenso prazer, trago a vocês o Clube de Ciências do Colégio Tiradentes. A ideia do projeto do Clube de Ciências é trabalharmos a inovação científica, ou seja, sairmos da sala de aula e trabalharmos a prática propriamente dita da ciência. Temos aqui 4 representantes dos 20 que compõem o Clube de Ciências, e hoje eles vão falar um pouquinho sobre ciência, sobre os projetos e sobre a nossa perspectiva para o futuro. Boa tarde, boa tarde. Meu nome é Gabriele. Eu tenho 14 anos e estou aqui representando o Colégio Tiradentes, o Clube de Ciências do Colégio Tiradentes. Eu vou falar um pouco sobre a mulher na ciência. A mulher na ciência. Por que a mulher na ciência não é tão falada quanto o homem na ciência, não é? Não é um preconceito da nossa sociedade hoje em dia? Historicamente, a ciência, no começo dela, ela sempre foi dominada por homens. Mas, contudo, isso, a não ser falado, existiram sim mulheres que foram muito importantes para a construção da ciência. Quantas vezes, eu vou perguntar para vocês, quantas vezes você já abriu um livro de ciências e viu que uma mulher fez uma descoberta incrível? Muitas poucas vezes ou nenhuma vez, não é mesmo? Nós estamos tão acostumados a falar e a ler e a estudar sobre homens que atuam nessa área que às vezes nos esquecemos um pouco sobre as mulheres. Eu vou começar falando um pouco sobre a Lisa Mitre. Ela foi uma austríaca. Ela veio de berço judeu. Nasceu dia 7 de novembro de 1878. E ela só conseguiu entrar numa universidade em 1901, porque naquela época, na Áustria, eles pensavam que as mulheres elas não tinham o direito de serem um pouco mais inteligentes do que o homem. Elas apenas poderiam ter um ensino primário, vamos dizer assim, só ser alfabetizada. A dar continuidade à sua história, ela acabou conhecendo Otto Hahn, quando ela foi colocar em prática todo o seu conhecimento, e foi um colaborador, o seu ajudante na pesquisa, por mais ou menos 30 anos. Junto, eles lideraram a secção de química em Berlim e sempre rivalizando com Irene Courrier, que eu vou falar um pouco mais sobre ela quando eu for falar da mãe dela. Como ela veio de berço judeu, quando a Áustria e a Alemanha acabaram se anexando em 1938, ela teve que se mudar para Estocolmo, na Suécia, porque poderia dar alguma coisa por ela ser de berço judeu, por causa da Alemanha nazista. Ela tinha um laboratório, uma instituição muito boa lá, mas não tinha nem colaboradores e nem uma tecnologia adequada. Ao dar continuidade, simultaneamente, ela e o seu sobrinho, Otto Robert, eles acabaram denominando e explicaram a ficção e a fusão nuclear, usando o modelo de Bohr. Ao decorrer da sua vida toda, além dela ter feito tudo isso, ela não recebeu o prêmio Nobel. Quem recebeu o prêmio Nobel no lugar dela foi Otto Hahn, que sempre afirmou que foi ele que começou a pesquisa, o que eu acho bem chato da parte dele. Ela ganhou várias medalhas, mas o prêmio principal e a pesquisa, como ela foi pioneira, ela acabou não ganhando. Ao decorrer desse tempo, ela acabou falecendo em dia 27 de outubro de 1968, com 90 anos. E um tempo depois que ela morreu, o elemento 109 da tabela periódica acabou tendo o nome de Meitnerium por causa disso. Bom, eu vou prosseguir agora com a Marie Curie, porque eu não poderia deixar de falar sobre a primeira mulher que ganhou o prêmio Nobel. Bom, ela casou com Pierre Curie, por isso que ela recebeu esse sobrenome. Ao decorrer do tempo, depois de casada, até a sua filha, Irene Curie, ela acabou estudando e dando continuidade ao estudo de Henri, que era o seu cunhado, e que ele tinha acabado esse estudo por pensar que não era tão promissor, sobre elementos radioativos, principalmente sobre o urânio. Ela acabou, junto com seu marido, continuando essa pesquisa, e acabaram descobrindo 2 elementos novos na química que até então não existia, que foi o rádio e o polônio. Ao dar continuidade nisso,
Com licença. Isso. Ela... Opa. Perdão. A dar continuidade nisso. Ela acabou sendo doutora numa das faculdades muito privilegiadas e sendo a primeira mulher a ganhar aquele título naquela universidade. E no mesmo ano, depois que ela ganhou esse título, em 1902, ela acabou ganhando o prêmio Nobel junto com seu marido, por ter descoberto, e junto com Henry, que foi o pioneiro dessa pesquisa. Ao decorrer do tempo, o seu marido acabou morrendo, infelizmente, atropelado por uma carroça em 1906. Ela teve seu momento de luto, mas acabou dando continuidade com a sua pesquisa, principalmente em rádio. Em 1911, ela acabou ganhando o segundo prêmio Nobel, se tornando a pessoa, assim, a pessoa, não mulher, a ganhar mais de uma vez o prêmio Nobel, ou seja, duas vezes. Ela acabou morrendo... Ela acabou morrendo em 1934, e 4 de julho, por causa dos elementos radioativos, que ela tinha muito... Ela manipulava muitos elementos radioativos, por isso ela acabou morrendo de anemia aplástica, que é uma deficiência no sangue. Bom, eu vou mostrar essa imagem para vocês agora, e vocês podem ver. Eu vou dar 10 segundos para vocês verem e tentarem achar a mulher nessa foto. Todos vocês acharam? Acharam? Todos? Bom, para você ver a minoria que era a mulher naquela época. A mulher, ela estava ali, e olha o tanto de homem que tinha. Era extraordinário isso, porque a mulher não tinha tanta voz ativa quanto os homens. Pode mostrar? Bem aqui. Bom, agora eu vou falar sobre a Émilie du Châtelet. Émilie du Châtelet, conhecida como Gabrielle Châtelet também, mas mais conhecida por todos como Marquesa du Châtelet. Ela é a pioneira de tudo. Ela nasceu em 1706, por isso ela é a mais velha daqui. Bom, ela foi muito importante na área da matemática e principalmente da ciência. Porque eu vou contar a história dela e vocês vão entender o porquê. Ela se casou com o Marquês du Châtelet e acabou tendo 3 filhos com ele. E ela até continuou as suas pesquisas com ciência, porque ela adorava ciência. Ela foi uma mulher revolucionária por ela querer ter a liberdade de poder falar sobre a ciência, o que só ocorreria 150 anos depois do seu nascimento. Ao passar do tempo, ela acabou conhecendo Voltaire. Voltaire foi um filósofo iluminista francês, que também ele era fascinado por Newton, o que era uma coisa muito comum entre eles. E o marido, espantosamente, como eles viviam numa família aristocrata, o que era muito comum eles verem de aparência, ele até apoiou o seu amor por Voltaire e pela ciência também. A Europa naquela época, eles estavam tendo tipo uma divisão de ideias. Um tinha um pensamento de Newton, a metade da Europa, e outro pensamento de René. René dizia que os planetas se moviam porque havia ETs cósmicos dentro dele e mantinham eles naquela mesma linha. Já Newton dizia, o que é mais real hoje para a gente, que os planetas se moviam por causa da gravidade, o que é muito mais comum que a gente ouve hoje. Ela acabou provando as teorias de Newton, mas nem isso a cegou completamente. Como, por exemplo, Newton dizia que a luz e o calor eles tinham algum peso, o que é surreal hoje em dia. Mas ela acabou provando com os cálculos, falando, não, Voltaire, não tem peso. Ele acabou dizendo que ela estava ficando louca, e para provar isso, ela mandou um artigo anonimamente para a Academia de Paris. A Academia de Paris estava fazendo meio que um concurso, pegando artigos científicos interessantes, e ela acabou mandando anonimamente, até por ser uma mulher. O artigo não ganhou, acho que até por ser anônimo, mas o artigo, ele sim, teve um espaço, e a partir daí, ela ficou conhecida como a primeira mulher que teve um artigo publicado na Academia de Paris. Ela acabou morrendo em... Ela acabou morrendo em 1749 e ficou conhecida na ciência como a mulher que a ciência esqueceu,
Porque se talvez não fosse ela tanto que tivesse batido na tecla e usado seus cálculos e as suas argumentações para provar que Newton estava certo quanto à gravidade, talvez a gente pensaria hoje que os planetas se movem porque existem ETs cósmicos. Agora eu vou falar sobre a última, que é a May Jemison. May Carol Jemison, ela, em 1977, ela estava terminando a sua faculdade de engenharia química. Ela foi uma das bolsistas que mais se destacou na época em Stanford. Quatro anos depois, em 1981, a mesma, ela teve o seu doutorado em medicina, ou seja, ela era inteligente pouco. Dando continuidade com isso, ela foi uma pessoa muito de bom coração, porque ela se voluntariava para ir para missões como de Camboja na Tailândia. Ao voltar para os Estados Unidos, depois de ter participações em pesquisas como a da cura da hepatite B, ela voltou para os Estados Unidos e percebeu que ela não queria trabalhar nem com medicina, nem com engenharia química. Ela queria ser da NASA. Bom, ela se inscreveu a primeira vez no concurso, acabou não passando, mas ela não desistiu depois disso. Ela fez a sua inscrição novamente e acabou passando entre 2.000 participantes, entre um dos 15. Os 15 que foram selecionados. Depois que ela acabou passando, ela acabou recebendo um título de astronauta, especificamente em missões, como eu posso falar? Missões que não vão lá pro espaço. Específicas, eu esqueci o nome, mas depois eu lembro. Depois ela receber esse título, ela acabou tendo que ficar em softwares de ônibus espaciais, na equipe de lançamento de foguete Kennedy Space. E depois disso, ela foi no dia 12 de junho até o dia 20 de junho, em 1992, para a órbita do nosso planeta. Ela ficou lá exatamente 190 horas, 30 minutos e 23 segundos. Ela fez uma parceria entre os Estados Unidos e o Japão para procurar células ósseas na nossa órbita. Depois disso, ela teve que sair, ela pediu demissão da NASA, que é uma coisa muito surreal, mas foi por um bom motivo, foi um motivo nobre. Ela acabou saindo para fazer um conglomerado de empresas que ajudam na inteligência espacial hoje na nossa vida, para nos ajudar, pessoas comuns como eu e você. Depois de tudo isso, ela, além de ser especial, além de ter feito muita coisa boa, além de ter dado um marco para as meninas hoje que querem ser astronautas, o que é muito interessante hoje, porque talvez uma menina tenha o sonho de ser astronauta e pense que muitas mulheres como ela teve a coragem de lutar contra o machismo que a gente vive até hoje. E eu quero deixar uma pergunta para vocês. O que a gente pode fazer hoje, nós mesmos, para termos mais meninas e mulheres que sonhem em ser astronauta, em ser uma grande cientista, ou talvez uma mãe, uma revolucionária de algo? O que a gente pode fazer para termos mais mulheres como essa? Muito obrigada. E aí, pessoal, meu nome é João Paulo, tenho 14 anos também e estou aqui representando também o Colégio Tiradentes, o Clube de Ciências, para ser mais específico. E antes de começar a pauta e o roteiro que eu tenho a seguir, eu queria pedir obrigado a todos vocês que estão aqui assistindo. Eu nunca imaginei que eu poderia estar palestrando num evento como é a Campus Party. Eu vi a Campus Party em jornais, na internet, no YouTube, e ficava assim, perplexo o quão legal era, e nunca imaginei que eu poderia estar aqui, não só vendo tudo, mas palestrando. Então, muito obrigado até o professor e todo mundo que conseguiu essa vaga aqui pra gente. Mas hoje eu tô aqui para falar sobre as novas descobertas e os dispositivos e, enfim, a tecnologia em geral, as novas coisas que estão por vir. Então, vocês já pararam para pensar como que nós descobrimos as coisas que nós temos até hoje? Deve ter sido um processo bem estranho, né? Por exemplo, como é que a gente descobriu que o ovo da galinha era comestível? Estava lá uma espécie faminta, eles viram a galinha botando literalmente o ovo e não tinha mais opção, não tinha mais o que comer. Eles pensaram, nossa, será que a gente come
isso daqui que saiu da cloaca da galinha. Então eles pegaram, comeram, mesmo que com certo nojo, e acharam bom. E daí, a partir daí, eles foram aprimorando as técnicas de preparamento, eles aperfeiçoaram tudo. E aí, hoje em dia, o ovo é um prato que não, é algo que não falta na nossa geladeira de casa. E o paralelo que eu quis fazer com a ciência, a comer o ovo e a ciência, é que ambos os dois precisaram ser experimentados para depois serem aprovados. A ciência, ela precisa de testes, de falhas, ela precisa de sucessos, ela precisa de tudo isso. Tudo isso faz parte do processo de descobrimento das coisas e aperfeiçoamento das coisas também. E aí, pulando um pouco a timeline, avançando um pouco, né? Eu queria falar sobre as coisas que estão por vir. Vocês já pararam para pensar, assim, que a maioria das coisas que estão por vir, elas vão vir por causa de algum problema que nós sofremos hoje na atualidade? Algum problema, pode ser, sei lá, algum problema social, principalmente problemas sociais. E essas coisas, elas vão vir por causa desses problemas. Para a gente conseguir essa evolução de dispositivos, os próprios materiais, os dispositivos, eles vão avançar, o nosso conhecimento, eles vão avançar. E isso vai acontecer numa cadeia gradativamente. É natural de que isso ocorra cada vez mais que o ser humano estuda. As tecnologias atualmente, elas já avançam muito rápido. E no futuro próximo, eu acho que vão avançar mais ainda. Mas, às vezes, nós não percebemos, porque talvez nós não damos certo valor, o valor necessário que nós deveríamos dar aos cientistas e à ciência em si. É muito mais fácil a gente saber de uma pesquisa ou de uma descoberta de Stephen Hawking, que inclusive faleceu, mas é muito mais fácil a gente saber de uma descoberta que ele fez do que saber de uma descoberta sensacional que um cientista da USP fez, ou um cientista da UNB. E eu acho que nós deveríamos dar um pouco mais de valor a esses cientistas pequenos, porque eles também são de suma importância nas descobertas em toda a ciência mundial. E aí, pensando nessas tecnologias, né, eu resolvi trazer duas descobertas distintas, dois dispositivos distintos, e para falar aqui com vocês. Um deles é o satélite espacial Curiosity e o outro é um útero artificial, que eu achei bem interessante e resolvi aqui abordar esse assunto com vocês. Vou começar falando sobre o útero artificial. Vocês já conseguem imaginar quantas crianças, quantos bebês nascem prematuros atualmente, desde os primórdios, na verdade, quantos bebês nascem prematuros e se não se sobrevivem, né, ao parto e tudo mais, aquele processo todo no hospitalar, quantas sequelas eles têm durante toda a vida deles. E é pensando nisso, e foi pensando nisso, na verdade, que alguns cientistas lá da Filadélfia, juntamente com médicos, eles se juntaram e começaram o processo da criação do útero artificial. E o que consiste esse útero artificial? Ele consiste em continuar o processo que ocorria na barriga da mãe do bebê. Só que até agora eles não estão fazendo teste com humanos, porque eles dizem que precisam de mais alguns testes. Eles estão realizando os testes em cordeiros, mas dizem que daqui a um tempo, assim que ajustarem tudo, vão começar a fazer em humanos. E eu achei interessante trazer isso aqui para vocês verem assim que a tecnologia ela está avançando muito rápido. Tem coisas que a gente nem imaginaria que estaria acontecendo e está acontecendo agora por causa de todas as pesquisas, de descobertas e estudos dos cientistas. E aí, como funciona esse útero artificial? Basicamente, quando assim que o bebê nasce prematuro, né, no caso o cordeiro, vou exemplificar falando sobre o cordeiro. Assim que o cordeiro ele nasce prematuro, ele é colocado numa bolsa plástica junto com os líquidos, e essa bolsa ela faz meio que ela simula o ambiente do útero e as funções do próprio útero da mãe. E aí, ele é colocado lá dentro, e o cordão umbilical dele, ele é ligado numa máquina externa. E essa máquina externa, ela meio que ajuda no processo de respiração, porque ela tira o gás carbônico do sangue do cordeiro prematuro e coloca o gás oxigênio. E aí, e eu achei bem legal, porque os bebês, os testes que estão fazendo, eles já conseguiram ter uma evolução assim. O cordeiro, ele continuou com sequelas, porque... não ter sequelas depois de um nascimento prematuro é quase impossível, mas ele continuou com sequelas, mas bem poucas, bem menos do que ele teria se ele não tivesse passado por aquele processo. E aí, aqui eu trouxe um GIF mostrando mais ou menos como funciona esse tudo. Aqui é onde, bem aqui é onde é ligado o cordão umbilical, né? E aqui a bolsa cheia de líquidos e tudo.
tudo simulando o ambiente do próprio útero da mãe, né? E aí, é isso, eu quis trazer isso daqui porque eu achei bem interessante, é uma grande evolução no quesito de nascimento, de processo de hospitalar, isso daí pode ser aplicado em hospitais daqui um tempo, né, quando estiver tudo pronto, e eu achei bem interessante. Agora, mudando um pouco de assunto, eu queria também, como eu disse, falar sobre a sonda espacial Curiosity. E essa sonda espacial, ela foi lançada em 2012 pela Agência Espacial Norte-Americana, que todos aqui conhecem pela NASA, como NASA, né? E aí ela foi lançada em 2012 com um objetivo bem simples. O objetivo dela é realizar e coletar informações, né, para uma futura missão tripulada a Marte. E por que isso? Porque todos aqui sabem que uma hora, daqui 10, daqui 100 anos, não sei, os recursos desse planeta vão acabar. E aí os cientistas desde já estão tentando, ó, de mil maneiras, achar um novo habitat ou alguma nova forma de continuar a nossa espécie. E é pensando nisso que eles começaram a fazer pesquisas e enviaram, inclusive, o Curiosity lá para Marte para ver. E esse robô tem sido de suma importância em várias descobertas sobre vida fora da Terra, sobre tudo relacionado ao espaço, porque lá, além de pesquisar sobre Marte, ele pesquisa sobre várias coisas, várias outras coisas, né? E entre as descobertas que ele já fez, estão descobertas como gás metano. Eles descobriram gás metano, e esse gás metano, ele é proveniente da decomposição de algo, da decomposição de matéria. Então, se você parar para pensar, decomposição, tem que ter alguma coisa para ser decomposta, ou seja, existia alguma matéria lá. E se existia matéria lá, por que não poderia existir? Por que nós não poderíamos ser essa matéria que vai existir lá, entendeu? E esse já foi um ponto positivo no quesito da pesquisa deles, e eu achei super interessante. Além disso, eles descobriram também que lá existe material orgânico, e nós somos matéria orgânica. E, de novo, eu trago a pergunta, se lá existe matéria orgânica, por que nós, que somos seres semelhantes, nós somos matéria orgânica também, por que nós não poderíamos ter a possibilidade de ir para lá e de viver lá? Óbvio que tem vários empecilhos, né, como a atmosfera que se dissipou e várias outras coisas, mas isso os cientistas já pensam em criar atmosferas artificiais e várias outras coisas. E além do gás metano e do material orgânico, eles também encontraram nitrato, que indica a forte possibilidade de lá ter nitrogênio. Na verdade, não indica a forte possibilidade, lá tem nitrogênio. A superfície de lá tem nitrogênio. E nitrogênio é um dos gases que compõem nossa atmosfera. Então, já é mais um ponto de semelhança para que, provavelmente, no futuro próximo, nós possamos ir para lá. E uma das coisas que eles descobriram, entre várias outras, eles descobriram que lá existe um teor muito alto de radioatividade. E isso me deixou um pouco, pessoalmente, né, me deixou bem triste. Porque, caso vocês não saibam, a radioatividade, quando ela entra em contato com a gente, se não der algum problema instantâneo, ela acarreta meio que... aumenta as possibilidades de você contrair um câncer depois de alguns anos, depois de alguns meses, depois de algum tempo. E eu, como já vi de perto o sofrimento que a radioatividade causa e o sofrimento que o próprio câncer causa, acho que a NASA e qualquer agência que for trabalhar em cima disso certifique de que criem materiais ou utilizem materiais que já existem e para não deixar essa radioatividade afetar o ser humano ou a coisa que for para lá, né, na missão. E eu acho que é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Eu resolvi falar sobre essas coisas que eu achei bem interessante. São dispositivos, como meu assunto, meu tema principal, as novas descobertas. São dois dispositivos meio que recentes que eu resolvi falar aqui. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Guilherme, eu tenho 14 anos. Bom, hoje eu vim falar de mais um dos nossos projetos, né, para tentar resolver problemas da nossa sociedade. Eu sou mais um integrante do Clube de Ciências do Colégio Tiradentes. Hoje eu vim falar de um assunto que merece, é obrigação nossa que nós tenhamos atenção em relação a isso, que é a falta de água no Brasil e no mundo. A água é um recurso tão importante para a nossa vida, além da água ser um principal componente intracelular,
ela é como se fosse a ponte para as reações químicas que levam ao nosso metabolismo. O metabolismo é o que faz a gente andar, o que faz a gente falar, o que faz a gente pensar. Tudo que nós fazemos com o nosso corpo é resultado do metabolismo. Esse recurso tão importante, a cada ano ele se torna cada vez mais escasso, graças ao nosso crescimento populacional descontrolado e as nossas constantes poluições. Com relação a isso, pelo menos como prova disso, né, nós tivemos esse racionamento de água aqui em Brasília. Bom, pelo menos aqui, né, nós se empenhamos para economizar água. Vocês que são adultos aqui, essa consciência vem o quê? Nas contas de água ou de luz. E para a gente vem na forma de... desliga logo esse chuveiro ou fecha logo essa torneira. E tudo isso chegou, né, até os meus questionamentos. Eu que gosto muito dessa área de eletrônica, assim, eu queria produzir alguma coisa, alguma máquina que tentasse resolver esse problema. Tudo começou, né, com a simples sugestão de um colega, que eu estava pensando, né, como que eu ia fazer. E aí ele pensou, né, por que você não capta água do ar? Então eu comecei a projetar, né, modelos para criar alguma máquina que fizesse isso e pensando como que funcionaria. Eu em casa, né, eu percebi uma coisa que eu acredito que todos vocês já tenham visto, que é quando você tira alguma coisa gelada ou deixa alguma coisa gelada ao ar livre, que com algum tempinho a água vai condensar ao redor desse objeto. E será basicamente dessa forma que por enquanto irá funcionar esse captor de água do ar. E aí eu pensei, né, quais seriam as vantagens, esse projeto poderia trazer, onde ele iria agir. Primeira coisa que nós teríamos um êxito do uso de fontes diretas, porque eu acredito que quanto menos a gente ter contato com isso, menos é a chance da gente poluir isso. Como esse projeto ele só necessita de duas coisas, da máquina e do ar, e o ar tem em todo lugar aqui na Terra, e a máquina você pode levar ela para qualquer lugar. Isso traria uma autonomia para locais de trabalho, de estudo, qualquer lugar. Mas principalmente, né, esse projeto seria interessante levá-lo para locais que pessoas que têm uma certa dificuldade, pessoas que dificuldade em pegar esse recurso tão básico para a vida. Pessoas que têm que andar quilômetros e quilômetros para conseguir simples baldes de água, sendo que tem água ao redor dela, só que apenas no seu estado de vapor. Outros dois tópicos, né, quer dizer, o último tópico, né, que acho que é o mais impactante, que é o reutilizar a água. Porque, a água no seu estado de vapor, pelo menos aqui, ela, na verdade eu acho que não só aqui, mas ela não consegue carregar resíduos que podem ser prejudiciais ao nosso organismo. E futuramente, né, deixa eu pegar aqui. Eu comecei a desenvolver, né, um protótipo. Ele é bem simples, como vocês podem ver, é uma coisa bem robusta, mas está em desenvolvimento, com o melhoramento dos equipamentos, isso tudo será resolvido. E voltando à relação da reutilização da água, será incluído nesse protótipo, ou em outros protótipos, um sistema de aquecimento que justamente fará isso, aquecerá a água, não importa se ela estiver suja, qualquer forma que ela estiver. Porque quando evaporar essa água, acontecerá aquilo que eu falei, vocês podem testar também, que a água no seu estado de vapor ela não consegue carregar resíduos pesados, como inclusive o sal, ou sujeira, qualquer coisa. E isso poderia ser levado para justamente filtrar a água do mar, que poderiam ser pego essa água, para aumentar a quantidade de água potável. Tem uma questão, né? Como essa água que eu vou estar pegando será devolvida para o meio ambiente? Porque isso pode até gerar um certo impacto ambiental, se você for pensar em larga escala,
Isso pode acelerar, talvez, o processo de desertificação. Mas, bom, essa água que é captada, o principal será de uso próprio. E, bom, como que essa água será devolvida? Ela será devolvida naturalmente, porque a água ela só serve para passar pelo seu corpo. Ou seja, quando você beber essa água, o que vai acontecer? Você vai liberar ela na sua respiração, porque quando nós respiramos, nós liberamos a água só que no seu estado de vapor, ou pelo sistema excretor. Isso aqui é só mais uma foto de um outro modelo. Como eu falei, está sendo incrementado outros circuitos, peças que aumentem a eficiência, que melhorem o projeto. Expectativa, né, no início do projeto que eu tive é de conseguir, no mínimo, em um dia ou em uma hora, não sei, de 1 litro de água, porque 1 litro de água é suficiente para uma pessoa em um dia. E aí vem o quê? Os resultados dos experimentos, que é o que fala mais alto. Bom, como eu falei, esse projeto está em desenvolvimento, ele... Com o passar do tempo, as peças que é utilizado serão melhoradas, e isso aumentará a eficiência, com isso aumentará a quantidade de água. E, bom, melhorar o funcionamento do projeto. Eu quero agradecer aqui a presença de todos. Isso aqui é só mais um dos projetos que nós estamos apresentando. Estamos com muitos outros, né, no clube, e é isso. Obrigado. Boa tarde, campuseiros. Meu nome é Guilherme Varejão, sou monitor do Clube de Ciências do Colégio Tiradentes, e hoje eu vim falar sobre... na ciência, a cada uma pergunta respondida, novas 5 surgem. E uma dessas que geram bastante percussão é que se há vida fora da Terra, se há vida fora do planeta. Bom, particularmente, eu acredito que sim, que há vida fora da Terra. Nós e todo o sistema solar estamos situados na Via Láctea, que por sua vez está no vasto universo. O universo é vasto e é cheio de estrelas, com bilhões e bilhões de galáxias, e essas galáxias podem ter bilhões e bilhões de planetas também. Por que não pode haver vida em um desses planetas, certo? O ser humano não é capaz de ver tudo em tempo real. Assim, eu digo porque, se a gente observar as estrelas, nós estamos vendo o passado, a luz dela que está chegando até nós. Porque a luz, ela viaja uma certa distância. Dependendo da distância, demora vários anos para a luz chegar até nós. Falando um pouco mais da luz, o que nós vemos aqui é um aspecto visível. Temos outros aspectos, que é o raio-x, infravermelho, ultravioleta e as ondas de rádio. O que nós vemos é o aspecto visível. Dependendo da frequência de cada um desses raios, ele pode mudar de cor, como podemos ver aqui do lado. E um exemplo bem claro é o Sol. O Sol está bem próximo da Terra, comparando a imensidão do universo. E a luz, para se deslocar do Sol até chegar em nós, demora 8 minutos. Em 2016, de ondas também, né? Em 2016, os cientistas descobriram e confirmaram a teoria de Einstein, falando que existe ondas gravitacionais. O impacto de 2 buracos negros ao chegar na Terra, depois de alguns anos, nós sentimos o impacto dessa vibração no espaço-tempo, que também pode ser chamada de vibração no espaço-tempo, pode ser chamada de ondas gravitacionais, tanto faz, é a mesma coisa. Quando esses dois corpos celestes se juntaram, que são esses 2 buracos negros, há muitos anos-luz da Terra, em 2016 sentimos o impacto dele aqui e confirmamos que existem as ondas eletromagnéticas. No slide anterior, eu mostrei essa máquina bem aqui, que eu não expliquei ela, né? Desculpa. Isso aqui foi a máquina utilizada para descobrir e afirmar que existem ondas gravitacionais. Esses 2 braços aqui, dentro deles tem um laser, e quando ocorre uma alteração, alguma vibração no espaço-tempo, esses braços, eles se movimentam. Nós não podemos perceber isso, obviamente, né? Porque é muito precisa essa máquina, mas conseguimos detectar
que existe sim vibração espaço-tempo. Agora, explicando um pouquinho mais sobre o que é vibração espaço-tempo, aqui temos a Terra. E a Terra, ela faz essa curvatura no espaço-tempo. Cada vez mais denso, cada vez mais massa e mais energia, mais profundo, mais curvatura tem esse espaço-tempo. Uma curiosidade bem rápida que eu vou falar aqui é que o buraco negro, por exemplo. O buraco negro é uma estrela que ela implode e causa um buraco, realmente um buraco no espaço-tempo. Por isso que os cientistas falam que ao chegar no buraco negro acaba seu tempo, acaba tudo. Bom, desistir na ciência não é opção, porque como eu disse no começo, a cada uma pergunta respondida, novas 5 aparecem, olha só que absurdo. Os astrobiólogos ainda procuram vestígios de vida do planeta, ainda eles não desistem, nós estamos procurando tudo. Conhecemos apenas 4% do universo ao nosso redor, não é tanta coisa assim, aliás, né? E como saber como pesquisar um planeta, sendo que não temos tanto material e nem tantos recursos para ir explanando, e nem tempo, aliás, para ir para um e outro planeta o tempo todo? Bom, ao observar um planeta, nós conseguimos identificar algumas coisas. Nosso vizinho Vênus, por exemplo, ele é amarelo com algumas listras brancas, mais ou menos isso. Bom, os cientistas alegam que, ao observar esse planeta, é devido a ele ter densas nuvens de ácido sulfúrico. Ou seja, já não pode ter vida lá, já deleta a vida lá, né? Júpiter é outro exemplo. Temos muitas nuvens densas de amônia e sulfureto, se não me engano, de amônia também. Outra coisa que nós podemos pesquisar é saber se pode ter vida ou não em um planeta e se aprofundar mais nesse para não perder tanto tempo, porque tempo é sagrado, é se o planeta está em uma área habitada, área habitável da sua estrela que está orbitando. A Terra, graças à nossa... Tem muita sorte, né, gente? A nossa sorte é que nós estamos em uma zona habitável. Eu vou explicar agora o que é zona habitável. Zona habitável é uma área que não é tão quente, nem tão fria da nossa estrela. Nós estamos nessa parte verde aqui, onde é possível haver água líquida. Se for muito próximo, a água evapora. Se for muito longe, muito distante, a água congela. E aqui na zona habitável é onde não é nem tão quente, nem tão frio. E também permite água no seu estado líquido. Bom, os cientistas em 2016 também, agosto de 2016, encontramos um exoplaneta bem semelhante à Terra e que está em uma área habitável da sua estrela. A estrela que esse planeta orbita é uma anã vermelha, o nome dela é Próxima Centauri, se não me engano, e é a estrela mais próxima do nosso Sol. Está a 4,5 anos-luz daqui. O nome desse exoplaneta é Próxima B. É um planeta um pouquinho maior que a Terra, mas é bem semelhante. Está em uma zona habitável, ou seja, lá pode ter água em seu estado líquido. E água pode dar indícios de vida, né, obviamente. Bom, ninguém sabe como realmente surgiu a vida na Terra, ou como é o surgimento da vida. Só sabemos que ela evoluiu e continua evoluindo constantemente, até hoje. Até chegar no hominídeo que é nós, né? Temos várias teorias, vários cientistas falam várias teorias sobre o surgimento de vida, só que não sabemos se é verdade. O nosso planeta favorece a vida por ter energia solar, energia térmica, e por termos materiais básicos na sua biosfera, que possibilita também a vida. Um dos seus materiais principais é a água, porque sem a água, na verdade, nós surgimos da água, né? Viemos da água, é o nosso material essencial. Por isso que é importante saber se o planeta está na sua área habitável, porque é onde permite a água no seu estado líquido. Bom, agora falando um pouco sobre as palavras de Stephen Hawking e remetendo ao meu assunto aqui. Bom, Stephen Hawking, quer dizer, todo mundo sabe que a Terra surgiu há 4,6 bilhões de anos atrás. E nessa época era muito quente, a Terra era muito quente. Ela veio se resfriando de lá para cá, depois de 3,5 bilhões de anos, teve o primeiro surgimento de vida. Estima-se que por volta dessa data, 3,5 bilhões de anos atrás, foi quando tivemos o primeiro metabolismo, né? Porque, gente, era nada, né? Então, Stephen Hawking disse que é um tempo relativamente curto para o surgimento de vida. Isso significa que pode... que é uma probabilidade muito grande para haver vida em outros planetas também.
Por que só a Terra pode ter vida? Por que outros planetas não? Existem vários planetas no universo, vários, bilhões. Existem várias estrelas também. Bom, agora eu vou finalizar aqui, dando os parabéns para todos os palestrantes que estão aqui. E agradecendo todos os envolvidos por trás do Clube de Ciências. O Felipe, em primeiro lugar, né, porque sem ele nada disso seria possível. E a escola que nos possibilitou o espaço, no, abriu o espaço e confiou e acreditou em nós. Acreditou que o Clube de Ciências poderia criar frutos e ser um fruto bom, né? A nossa mensagem, a gente vai deixar aqui, que é do Felipe Castanhari, aliás, é: mantenham-se sempre curiosos. Esse é o nosso lema do Clube de Ciências. Gente, alguma pergunta? Nenhuma pergunta. Gente, obrigado pela sua oportunidade. E é isso, tá?